Depois de um primeiro tempo equilibrado, o Botafogo conseguiu a vitória no segundo tempo, mas foi difícil. Aos 8 minutos, Max, em cobrança de escanteio, a zaga do Guariba não conseguiu cortar. Colocou para dentro, o Botafogo não marcava. Há dois jogos, a equipe sub-15 aos 8 minutos fazia 1 a 0. Aí o Guariba teve a oportunidade para empatar aos 20 minutos em cobrança de pênalti. Goleiro do Botafogo, Felipe, vai bem para a cobrança, defende, mantém o Botafogo na frente 1 a 0 aos 20 minutos. Botafogo vencia. Aí o Botafogo chegou ao segundo gol aos 25 minutos com o Marcelo. Boa jogada pelo setor esquerdo de ataque de Pedro, cruzamento. Marcelo só completou para as redes lá no Domingos Baldan. Mais uma vitória da equipe sub-15 do Botafogo, que fica na liderança do grupo 3. O destaque foi o goleiro Felipe, que defendeu um pênalti. Já a equipe sub-17, que vinha de um empate no Come Fogo, conseguiu a vitória, mas também foi suada, já que a equipe da casa Guariba saiu na frente aos 14 minutos do primeiro tempo com o Gilbertinho em cobrança de pênalti. Não demorou muito para o Botafogo empatar. Um belo gol do atacante Renan aos 24 do segundo tempo, girou em cima da zaga de fora da área, um canudo de pé esquerdo, o empate do Botafogo no primeiro tempo. No segundo tempo faria mais 3 gols, logo aos 2 minutos após cobrança de falta. Na trave, Estevão de cabeça, 2-1 para o Botafogo. Terceiro gol foi aos 17 minutos, após bela enfiada de bola. Alex, cara a cara com o goleiro do Guariba, não desperdiçou, fez o terceiro do Botafogo na manhã de domingo, lá na cidade de Guariba. Quarto gol saiu aos 21, após cobrança de escanteio. Renan, que já havia feito o primeiro do Botafogo, fez o segundo, decretando o placar final. 4-1 para o sub-17 do Pantera, que volta a jogar no próximo final de semana. Destaque para o atacante Renan, que fez 2 gols. Thank you.